Fala galera, beleza? Aqui quem fala é Cid Gamer para 2007, estamos aqui com mais um vídeo. Galera, nesse vídeo é um vídeo bem rapidinho, que eu vou falar que eu vou fazer uma paródia em homenagem ao meu gato, que ele é muito preguiçoso. Então galera, foi isso, valeu, falou e tchau!